Oi, meninas, voltei para finalizarmos os elefantinhos, mostrar para vocês como que eu faço o acabamento. Vou fazer nesse aqui primeiro. Eu uso essa caneta permanente da Acrilex, eu gosto muito dela porque ela tem duas pontas. A ponta fina, 1.0, e a ponta grossa, a 2.0. Então, primeiro eu vou usar a ponta grossa para desenhar os olhos. Desenhei os dois olhinhos. Vou puxar três cílios em cada. Vou desenhar a boca. Olha como é fácil. Vou fazer nesse outro também para vocês verem, ó. Os dois olhinhos. Três cílios. Esses cílios são opcionais. Se vocês não quiserem fazer, pode fazer só o olho. Aqui na menininha, eu vou colocar esse laço rosa para dar um charme especial aqui. São os detalhes que fazem toda a diferença na nossa peça. Esse aqui é o menininho. Eu vou colocar o lacinho aqui, ó. Colou. Agora eu uso essa tinta dimensional. Vocês podem usar tinta dimensional, cola colorida, acripuff. Essa aqui é acripuff. Só para dar uma luz nos olhos. Não tem entupida. Prontinho. Um pinguinho em cada olho. Aqui eu gosto de fazer três nas bochechas, só para dar uma luz, e eu puxo alguns detalhes aqui com a tinta branca, só para dar uma luz no nosso trabalho. Vamos fazer nesse aqui, ó, os dois olhos. As bochechas, esse eu só vou colocar uns detalhes só. Então é isso, meninas. Tá prontinho. Eu vou deixar os moldes para vocês, tá lá na página. Passem lá para pegar. Olha como fica fofo esse elefantinho. Como eu falei antes, dá para vocês, esse aplique de elefantinho dá para colocar em capas de caderno, capas de portfólio. Qualquer decoração, porta-lápis. Dá para fazer inúmeras coisas com esses aplicativos.